Yes, good. Always recovering for that underhook. You saw it, man. Oh, os caras que mandaram ele lá. Os caras estão ali, ali, ali só apontando. Eu vi o gordo aqui pra cá. É. Vai ser só quartas e finais. Então, as finais vão vir pra cá. Eu tô fugindo da área 3 e da 8. Let's go, Suraj. Let's be a little bit more active. Eu não gosto de tiver uma coisa. Mudaram tudo, acho que não sei que não hoje. Os caras batem na mesma chimarrão. Settle in the position when you come up off the sweep. Look for your underhooks and cross face.
Thank you.